Já tô melhor. Obrigada. Como está, Jane? Como assim? Como está a vida dela? Ela está feliz? Está infeliz? Eu queria muito saber, mas ela ia morrer antes de me contar. Ela está muito feliz. Acho que está apaixonada. Que bom para ela. E você, como tá? Já faz muito tempo que não me perguntam isso. Eu estou ótimo. Eu tenho que ir ao banheiro.